Olha só, pessoal, que planta linda. É simples, mas ao mesmo tempo é bonita. De longe a gente pensa que é uma flor, mas não é. Olha só que perfeição. Não vou lembrar o nome dela agora, mas vou estar colocando aqui no vídeo para vocês verem e quem não sabe tipo também pesquisar o nome dessa menina linda, tá bom? Olha só, bênção de Deus. Ela tem as folhas verdes e assim ela tem também uma modificação da própria planta, uma modificação genética, né? Que acontece naturalmente, na natureza. E olha só, queria estar compartilhando com vocês essa menina linda, tá bom? Olha só que maravilha. Benção de Deus, né? Olha que beleza maravilhosa. E bem vermelhinha nessas né, partes pintadas, parece que foi pintada à mão, né? Então, se vocês gostou do vídeo, deixa o like, curte, comente e compartilha também, tá bom? Deus abençoe todos vocês, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.